Boa tarde, meus amigos do YouTube. Tudo bem com vocês? Sou eu aqui, Arquimedes de Caratinga, o Kiki, o Doutor Ayata, tá bom? Para colocar aí o 06, para colocar um vídeo no canal aí, falando uma abordagem bem superficial sobre chumbinhos para armas de ar comprimido, que nada mais são do que os projéteis que nós usamos para disputar torneios, para nos divertirmos, alguns para caça, com as nossas armas de ar comprimido. E eu quero fazer um agradecimento aqui, isso que vocês estão vendo aqui é um presente que eu recebi do Ricardo De Conte, do canal Ricardo De Conte, que eu vou mostrar para vocês aí agora, enquanto eu vou abordando o assunto, que é um canal que já fez um trabalho excelente acerca de chumbinhos. Ele se ocupou, teve a grandeza de se ocupar em testar os chumbinhos e em mostrar o que os chumbinhos de diversas marcas, formatos, pesos e qualidades podem propiciar aqueles que atiram com armas de ar comprimido. E eu agradeço em nome de todos os atiradores, o Ricardo De Conte, a ti por esse trabalho feito, tá? E digo a vocês, se inscrevam no canal dele, deem uma olhadinha no material dele, porque é muito, muito, muito bom. E eu quero aqui me dirigir a você, Ricardo, e agradecer, porque para vocês terem ideia, esse presente deve ter quase um ano que o Ricardo me mandou. E só agora eu estou podendo apresentar para vocês. Eu tenho passado uma luta em deslocamento entre a minha cidade e outra cidade, a saúde às vezes em condição precária, complicada. Então o tempo fica muito dividido. Às vezes eu publico vídeo direto, porque eu tenho alguns vídeos que já estão gravados. Então eu vou publicando à medida que vai passando o tempo e eu não posso estar ali para gravar. Mas o Ricardo me mandou e nunca me pressionou para eu apresentar o material, nem para fazer vídeo acerca. E esse é o parceiro que é bom para qualquer conteúdo de YouTube. Não é bom aquele parceiro que quer que você fale que a coisa é boa, que a coisa é de excelente qualidade, que quer que você promova venda para ele. Bom é aquele parceiro que quer que você analise e mostre o produto. Se bom, bom. Se não bom, não bom. E isso eu agradeço a todos aqueles que têm me mandado material aí. Tá, o Cleverson da CO2 Brasil também me mandou uma quantidade grande de chumbis que eu quero apresentar depois para vocês. Vou fazer um vídeo à parte. Obrigado, viu, Cleverson. O Juliano da Quickshot, que me mandou produtos também, nunca me pediu, olha, faz uma firula, fala que é bom, fala que é tanto e que não sei o que, e que deixou de ser, nunca. Mandaram e esqueceram que mandaram e no tempo certo eu vim fazendo os vídeos. Então tá aqui, Ricardo, brigadão por esse presentão, tá? Eu vou devagarzinho fazendo vídeo com eles e apresentando aí no canal. Mas eu quero dizer uma coisa que básica, que eu falei que é um vídeo superficial sobre chumbinhos. Os chumbinhos são mais diversificados no calibre 4,5 do que 5,5. Você encontra uma gama maior de variações de chumbinhos no calibre 4,5 do que no 5,5. E eles têm propostas das mais diversas possíveis. Você tem, por exemplo, chumbinhos como este aqui, que é um chumbinho com saia de polímero e um conteúdo de um metal muito duro, o projétil é um metal muito duro. Tem esse aqui que se parece muito com ele, mas não é igual, muda o peso, muda a forma, tá? Tem, por exemplo, esses aqui, o Gamo Letal e o Esquenco, que também tem outra proposta. Tem os JSBs aqui, tem 7 tipos de JSB para serem testados, que já primam, por exemplo, precisão ao invés de impacto. Tem os para prova 10 metros, tem aqueles que são para caça, voltados mais para caça, para transmitir uma onda de choque maior. Tem aqueles que são de extrema precisão, tem um finalimete por aqui, algum lugar aqui, mas não achando ele, vou mostrar para vocês aqui alguns HN, ó. Então, são chumbinhos diferentes, e tem muitos outros aqui, ponta redonda, ponta chata, ponta expansiva, né, ou cabeça expansiva, melhor dizendo.
né? Alguns para maior velocidade, outros para menor velocidade, alguns com núcleo duro. Tá aqui o Red Fire, ó, tá? Que tem a função de expandir a cabeça. De núcleo duro eu tô tentando achar um aqui, mas tá tão cheio de coisa que eu não... Aqui, esse aqui, ó, núcleo mais duro, abre um buraco tremendo no alvo. Então, os chumbinhos, eles variam de acordo com o efeito que você quer alcançar no alvo. E eu costumo dizer que não existem chumbinhos que não têm utilidade nenhuma. Tem gente, esse chumbinho não presta para nada. Presta. A diferença é que o chumbinho bom, ele te dá resultados bons a distâncias longas. O chumbinho ruim, ou de média qualidade, ou mediano, ou muito básico, ele só vai te dar resultados bons se você estiver tirando a distâncias curtas ou a distâncias muito curtas. Há chumbinhos desse aqui considerados ruins, que é uma distância muito curta, você consegue um agrupamento bom com ele, resultados bons com eles. Então não é que o chumbinho não preste. Você tem que saber selecionar o que você pretende, a distância que você pretende e descobrir o chumbinho que vai te atender ali. Além disso, tem um outro detalhe que é a potência que a sua arma pode conferir a cada chumbinho desse. Porque há chumbinhos cujo objetivo dele é expandir, aumentar o tamanho e diâmetro da ponta, que isso só vai ser alcançado se você disparar com a arma de uma potência média para alta. O ideal é alta. Alguns chumbinhos que são chumbinhos, por exemplo, para você romper proteções mais duras, como por exemplo é o gamo letal aqui, é o esquenco, que você também vai ter um resultado melhor se você tiver com a carabina mais potente. Com a carabina mais de média potência, de baixa potência, você vai melhorar o resultado em relação a outro tipo de chumbinho. Mas o efeito realmente proposto para ele só vai ser alcançado com a carabina que tem a potência peculiar ou própria para aquilo que o chumbinho, na sua dinâmica do disparo, tem que ofertar lá na frente. Então tem diversos tipos de chumbinho aqui. Tem o esférico, né? Tá aqui, ó. Chumbinho esférico, a gente vê muito pouco vídeo com esse chumbinho. Tem o esférico e pontiagudo, que tá aqui. Tá aqui esse tsunami aqui. Então tem alguns chumbinhos que são para caça. Eu vi aqui um que é apropriado para caça aqui. Tá aqui em algum lugar aqui, depois eu acho aqui. Que tem a ver, tem o chumbinho de latão também, que é o banhado a latão, quase todo de latão, mais duro. Exatamente, às vezes, para quem pretende uma caça em certos tipos de animais que tem uma couraça ou couro mais grosso. Então, os chumbinhos são os mais diversos. Toda arma, como nós sabemos, escolhe um chumbo para ela ir melhor com ele. Mas essa variada, essa gama variada de chumbinhos, elas vão te oferecer resultados diferentes num teatro de operações de uso diferentes. De forma que cada um tem a sua utilidade. E à medida que puder, eu vou fazendo vídeo com eles, viu, Ricardo? E apresentando para o pessoal aí uma coisa que não era nem necessário, porque o Ricardo já faz isso muito bem no canal dele, tá? Mas apresentando que os chumbinhos conseguem sim darem a mesma arma, resultados diferentes, se aplicados de forma correta. Então agradeço, viu, o Ricardo, pelo presente. Desculpa ser tão atrasado, mas agora que deu, fica de coração meu agradecimento. Parabéns pelo canal. Obrigado por ter dado essa ajuda, né? Às vezes as pessoas não sabem, eu não ganho nada com o canal, não sou monetizado, nunca cobrei de ninguém para apresentar produto nenhum. Eu só falo uma coisa com quem quer me mandar: olha, me manda, se eu não apresentar é porque eu não aprovei. Pelo menos o produto tem que dar um resultado médio para que eu possa falar dele. Porque se já devolvi produto, falei: olha, não vou apresentar seu produto, porque para eu falar que ele é bom, ou você tem que me enviar outro, eu não consigo entender esse produto. Na minha mão não deu certo. Então, como eu não quero denegrir seu produto, nem enganar o público que me prestigia, eu deixo de apresentar. Então é isso aí, pessoal. Valeu demais da conta. Devagarzinho a gente vai montando os vídeos aí.
E olha que presente bacana, né? Brigadão, Ricardo. Abração para ti, meu querido. Que Deus te abençoe muito e te dê muito mais do que isso, porque você merece, tá bom? Valeu, pessoal.